Fala pessoal, bom dia. Estamos aqui hoje a bordo de um Jeep Compass, modelo 2019 diesel. Vou mostrar para vocês um barulho que dá na direção, uma bucha da coluna. Ouve só como é o barulho. Qual que é a causa desse barulho, pessoal? Lá dentro da coluna de direção ali embaixo, tem vídeo mostrando aí, eu tenho até a coluna desmontada no link aqui abaixo. Vai uma bucha lá dentro dela, certo? E além da bucha tem um rolamento que folga também. Muita gente, quando tá com esse barulho, ó, tô parado o carro, entendeu? O carro parado. Muita gente, o que que tenta fazer? Tenta reparar essa coluna elétrica. Só que você não vai achar a peça original fornecendo para essa coluna, entendeu? O que que é o correto a se fazer nesse caso aí? O correto a se fazer nesse caso aí é trocar o conjunto completo, beleza? Trocar o conjunto da direção elétrica completo. Esse é o correto a se fazer, beleza? Tem gente que repara, mas o correto é trocar completo, beleza? Fica a dica para vocês aí, eu vou ficando por aqui. Vocês estão no nosso curso de mecânica, eu tenho vídeo dela aqui desmontado. Certo é trocar a coluna elétrica inteira, beleza, galera? Mesmo vale para Fit Toro também. Grande abraço aí, valeu, galera.